Fala galera, aqui é a Ultraman Night Fita 439 e hoje vocês estão. E hoje a gente vai responder as perguntas que vocês mandaram, então bora! Como você ficou tão popular? KKKKK. Foram os vídeos de evolução do Alossauro e da Rexy. Porque a rua se chama Rua se a rua parece uma linha. Que? Porque a calça a gente bota e a bota a gente calça. Mano, sem sentido. Por que você gosta do meu canal? Bem, tudo começou quando eu não tinha um canal e comecei a assistir um dos seus vídeos. E sabe, o vídeo que eu mais gostei do seu canal foi esse. Melhor momento do Spartan Gamer. Então, eu vi isso. Aí fiquei feliz. Então, por isso que eu gosto de você, da sua OK, você, do seu canal. É isso. E tudo sobre você, não sabe. Então, é isso. Não se esqueçam de compartilhar o vídeo. Se inscreva no canal. Dá like. E eu só tô postando vídeos depois, por causa que eu tô com pouca dificuldade aqui. É por causa que ainda vai ter outros vídeos, como os caras na evolução especulativa, do motor do Godzilla brasileiro e etc. Então é isso, tchau, e vou dar um chute na cara do Fredão. Seus canais são legais e interessantes também.